faça hashtag expulsão da Deolane. Expulsão. Agressão. Expulsão, agressão. Eu ia atacar na cabeça dela. Ai, meu Deus. Depois eu ia pegar a cabeça dela e bater na quina do baú. E abrir. Pegar um cano de beber o sangue dela. Que isso? Você me perguntou se eu já falei com a Record. Eu falei lá dentro, inclusive, né? Eu falei dentro do programa do Lucas Self, falei dentro do Fazenda News. As atitudes da parte de justiça, todas aqui fora, estão sendo tomadas, tá? Então, eu deixo bem claro para o público que está assistindo que a Débora não está desamparada, a Débora não está sozinha. Tudo que é preciso fazer de parte jurídica, da parte da justiça, aqui fora vai ser. E enquanto o pessoal está com medo, ah, é que a Débora vai sair, a mulher está ameaçando ela aqui fora, também já falamos com a produção. Claro, hoje, Bruno? É, falamos hoje, inclusive, de manhã. A assessoria entrou em contato e tal, e eles já estão sabendo da nossa indignação. E tem que fazer barulho mesmo, gente. O barulho é esse, porque é fazendo barulho que chega na produção. É, lógico. Vocês que a gente pediram a expulsão da Deolane depois dos fatos da madrugada? Nós não pedimos. O público pediu, eu só pedi que a produção tenha um carinho maior com a Débora, porque isso psicologicamente para ela lá fora é ruim e para a gente aqui também, né?